consultando os arquivos da Vanguarda sobre rituais da colmeia. Muita coisa sobre experimentos com a morte. Eu não sei do que vocês estão se enfiando, Caliban, mas fiquem alerta. Quero vocês todos vivos quando isso acabar. Acho que a gente sair vivo daqui é o mínimo que a gente deve tentar. Sloane, você tá aí? Não chega mais perto! Eu juro, se você tentar me transformar em um desses cristais malditos... Estão me ouvindo? Caliban? Caliban, estão aí? Senhor, não estão respondendo. Ali em cima, perto do cristal. Foi de lá que veio a transmissão. Isso é luz de vácuo? Como? Luz de vácuo só pode ser criada por guardiões. Não entendo como a colmeia colocou as garras nela. Isso. O que é isso? Isso é um lacre de algum tipo de magia de conjuração. A coisa toda está alimentada por luz de vácuo. A colmeia está chamando alguma coisa para Titã. Por isso que eles não querem companhia. Alguém aí? Alô? Sloane? Alguém na plataforma escutando? Eu juro que acabei de ouvir uma voz. Na escuta. Quem fala? Eu vou continuar andando e continuar falando na esperança do sinal ficar melhor. A colmeia não pode conjurar nada sem esses cristais. Boa. Isso deve atrapalhar os planos deles. Aqui está Echo 3, esquadrão desconhecido. Na escuta? Na escuta. Mais alguém com você? Não. Só a gente aqui embaixo. A gente veio pra cá em um pelotão de 9. Fomos pegos um por um. Eu vi uma feiticeira arrancar a luz do meu melhor amigo e transferir para algum tipo de cristal. Eles estão ceifando guardiões. Não acredito que eu fui tão insensível sobre destruir eles.
Acho que eu tenho uma ideia. Vamos achar a Taeko. Tá ficando meio pedreira aqui embaixo. Vocês têm que recuar. Vem, Pedro. Estamos chegando. Não! Recuem! Eu sei o que fazer. A gente precisa usar os cristais contra a colmeia. Mas não tem nenhum cristal energizado nessa câmara. Qual o plano B? Você tem razão. Tem um jeito de acabar com isso. Que jeito? Abrace o fogo prático. A gente vai te deixar orgulhosa, Taeko. Thank you.
essa é a nossa chance. Sim, a gente está aqui. A gente cuidou da colmeia. Mas aqueles esquadrões não vão voltar para casa. Entendi. Nós vamos honrar aqueles que caíram hoje. Subam de volta. Vocês fizeram bem.
merda lá fora, guardião. Esse negócio tá espanado. Ah, podemos começar então? Guardião. A vermelha continua sendo travada. Que bom, você está de volta. Deus. Fazendo a sua parte lá fora, mas o Crisol sempre precisa de mais guerreiros. Isso não pode estar certo. Vamos começar. Recarregue sempre. Não pare de lutar. Todos nós agradecemos. As circunstâncias mudam, mas os dados permanecem. Me conta uma história.
Eu sei que você vai gostar disso. Tem uma igual. Os antigos já se esgotaram. Aposto que você tem histórias. Você tem que aprender o idioma, não é só grunhidos, sabe? Se pudéssemos sair do Arrecife... Ah, não. Eles nunca aceitariam isso. Me conta uma história. Eu sei que você vai gostar disso. Tem uma igual. Pra mim?
Ainda tem uma espécie de energia nesse fragmento, mas é diferente da que a gente usa. Eu ainda não entendo como a corrupção e o poder do viajante podem coexistir com tanta força, mas é claro que tem muita coisa que a gente não entende.
boa. Você vai adorar essa coisa. Nunca vai se arrepender, sem devoluções. Luta com a cabeça, entendeu? Tem algo pra mim? O que você precisa? Precisa de um polimento. Esqueci o que estava fazendo. Ah, de novo não. Mostre que eles não podem mexer conosco.